Itandro é uma cidade que eu conheço pouco, assim, já vim algumas vezes para São Caetano, mas é uma cidade que eu conheço muito pelos livros, né? Porque quando eu estudava, quando eu era no ensino médio ali, sempre via que São Caetano é uma das cidades mais desenvolvidas do Brasil, é um dos maiores IDHs do Brasil, enfim. Eu fico muito feliz de fazer parte de uma festa maravilhosa como essa, aniversário de São Caetano, é uma data tão especial que vai ficar marcada na memória de todo mundo, então é muito gratificante para mim estar aqui hoje. Felipe, você fez parcerias com grandes pagodeiros, né? Thiaguinho, Ferrugem. Você tem planos de fazer outras parcerias com outros estilos musicais? Ah, com certeza, eu gosto muito de fazer essa mistura do sertanejo com outros estilos musicais, porque eu gosto de ouvir um pouco de tudo e eu acho que essa é uma das minhas propostas assim, para a minha carreira. Eu acho que isso deu tão certo na minha música desde quando eu comecei. Quando foi Atrasadinha, a música mais tocada do ano, que é uma mistura do sertanejo com pagode. Já fiz feat com a Ludmilla, já fiz feat com o Léo Santana, já fiz feat com tanta galera legal de vários estilos aí, né? Pecado, do trap, já fiz com o MC Hariel, que é do funk, enfim. Eu acho isso muito legal, acho que o meu público gosta demais disso. Eu acho que isso é importante para a nossa música brasileira, para a nossa cultura. Misturar vários estilos musicais é sempre muito válido. Felipe, só pegando o gancho da colega, a gente, jornalista, adora spoiler. O que que a gente ainda pode esperar da carreira do Felipe para este 2023? Projetos, iniciativas? Tem muita coisa legal. Inclusive, estou participando do TVZ, eu sou apresentador do TVZ lá no Multishow nessa temporada, tá muito legal. Amanhã, inclusive, tem ao vivo, vocês podem assistir, que vai ser muito bacana. Amanhã vai ter Luan Pereira, Léo e Rafael, vai ser legal demais. E tem outras participações, outros feats que estão vindo por aí. Lancei agora uma música com Jorge Mateus, que já está tocando no Brasil inteiro. Daqui uns dias vai sair uma música com Israel Rodolfo. Daqui 10 dias eu vou gravar uma música com um parceiro meu que ainda não posso dizer quem é. Enfim, só que é um artista gigante da nossa música brasileira. Estão vindo muitas coisas por aí, eu acho que a galera vai curtir demais.